Vamos ver o que eles tinham aqui. A cidade está lotada de suprimentos. Cacete! Que porra é essa, gente?
Vou ler depois. Achou que eu fosse uma loba? Melhor tomar mais cuidado.
preciso entrar lá. Beleza. Ali, o hospital. Ah, merda. Achava que estava mais perto. Que fedor aqui. Ah. Um lobo de merda. Bem feito. Puta merda. Que porra. Que ótimo.
pegaram mesmo. Agora. Espreitadores. Porra. Preciso achar uma saída daqui. Esses porras ficaram quietos. Vai dar merda, vai dar merda! Ah!
Ah! Ah! Ah! Ah! Ah! Ah! Ah! Ah! Ah! Ah! Ah! Ah! Ah! Ah! Ah! Ah! Ah! Ah! Ah! Ah! Ah! Ah! Ah! Ah! Ah! Ah! Ah! Ah! Ah! Ah! Ah! Ah! Ah! Ah! Ah! Ah! Ah! Ah! Ah! Ah! Ah! Ah! Ah! Ah! Ah! Ah! Ah! Ah! Ah! Ah! Ah! Ah! Ah! Ah! Ah! Ah! Ah! Ah! Ah! Ah! Ah! Ah! Ah! Ah! Ah! Ah! Ah! Ah! Ah! Ah! Ah! Ah! Ah! Ah! Ah! Ah! Ah! Ah! Ah! Ah! Ah! Ah! Ah! Ah! Ah! Ah! Ah! Ah! Ah! Ah! Ah! Ah! Ah! Ah!